A prostituição, a mentira, como há tantos assassinatos.
cordeiro, que parecia ter estado morto, em pé, no centro do trono, cercado pelos quatro seres viventes e pelos anciãos. Ele tinha sete chifres e sete olhos, que são os sete Espíritos de Deus enviados a toda a terra. Ele se aproximou e recebeu o livro na mão direita daquele que estava sentado no trono. Ao recebê-lo, os quatro seres viventes e os 24 anciãos prostraram-se diante do Cordeiro. Cada um deles tinha uma harpa e taças de ouro cheias de incenso, que são as orações dos santos. Eles cantavam um novo cântico. Meu irmão, existem duas armas de guerra. Existe a oração, que são o incenso, e nós enchemos agora as taças com o incenso da oração dos santos. Mas existe uma outra arma de guerra, que é a harpa. E agora, com essa missão do
palavra, Deus. Um sinal do fim. Um sinal do fim dessa festa em nossa nação. Porque o que nós queremos e desejamos é que o reino do Senhor se estabeleça. Que a igreja do Senhor se levante. Porque não há um Deus poderoso como o Senhor. Não há um reino tão lindo como o reino do Senhor. O único reino. Oh, adore o Senhor. Adore o Senhor. Adore o Senhor. Adore, adore, adore. Adore, adore, adore. Adore, adore, adore. Adore, adore. Talvez você já está cansado, enfadado. Talvez o dia foi difícil. Mas agora, dê lugar ao Espírito Santo de Deus. Dê lugar, participe desse banquete. Em nome de Jesus. Tua glória vem.